gente, bora mexer esse negócio. Ai, ficou muito estranho. O ativador, eu vou mexer primeiro. Deixa eu mexer. Parece que Dá. já tá ativando. Parece que já tá ativando, gente. Mexe muito. Mexe muito, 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 muito. Ih, vou botar ativador. Mexe. Não chega de estar nas cruzes. Gente, esse ativador caseiro. No próximo vídeo eu mostro a vocês como é que faz. Não acredito que bota aquilo. Gente, aquilo é muito ruim. Mas vai ficar muito ruim. Ativou. Eu acho que foi por causa da pasta do dente. Então não pode pegar com a mão. Deixa eu pegar. Eu pego. Não, eu. Gente, quando eu ativar, a gente fala pra vocês. Peraí, ó. Sem ativador. Ativador já ativou. Mas pode estar mole na mão, né? Ó. E aí, bota mais ativador aí. Peraí. Na mão mesmo? Uhum. Vai. Tá bom. Mexe aí. Gente, não foi nem talco. Nem esse daqui preto. Que é miçanga preta, ó. Nem foi essas coisas, mas bora ativar. Ativou? Tá caindo todos em miçanga, mas tudo bem, já, né? Bota lá um pouquinho. Então, mais um protico. Mostra aqui pra galera. Vai, bota mais. Tá bom? Só um pouquinho. Bota aqui, pronto. Tá caindo miçanga, vamos botar mais. Ele tá caindo... Eu não quero botar preta. Vai dela mesmo. Gente, vou pegar 4. Vai. Ah, mas tem um aqui. Bota tudo de uma vez. Não. Aqui, ó. Tem 3 aqui, ó. Galera, eu coloquei todos. Gente, não, vai dar ruim. Mexe. Tá vendo? Tá vendo? Tá boa já. Tá muito linda. Ó. Tá muito feio. Agora vamos misturar com todas. Todas? Não! Bora? Tá, gente, vamos lá, vamos ver. Gente, é pra esse menino. Vai ficar ruim, eu acho, vai ficar dura. Qualquer coisa a gente bota mais cola, né? Tá vendo? Vai cair os glitter tudinho. Se colocar mais ativador, ela junta mais. Não, ela fica dura, né? Vamos botar cola? Bota mais cola. Ó, bota pouco. Tá gravando ainda? A gente mostra o resultado pra vocês já. Vai botar um pouquinho de corante rosa. É, tipo um vermelho. Deixa o like pra quarta e 4. Parte 4. Pronto. Mais um. Não, acho que dá. Acho que não dá não, gente. Deixa eu Fechei. ver a parte.